Fala, Seguimores, eu faço muitos vídeos sempre sobre inglês, gramática, preposições, phrasal verbs, mas eu falo muito pouco sobre minhas experiências com brasileiros, né? Então, eu já falo português há quase 9 anos, né? Então, é muita convivência, já passei por muita coisa, passei quase 1 ano no Brasil, fui de novo com o mozão, morei com brasileiro, tudo mais, eu amo cultura. Mas tem algumas coisas estranhas que me chocaram, que me surpreenderam e algumas coisas mais agradáveis, assim, que eu fiquei, pô, legal, porque a gente não tem isso na minha cultura. Então, no vídeo de hoje eu quero falar sobre as coisas que me chocaram, que me surpreenderam e também que eu gostei muito da cultura brasileira na minha convivência ao longo desses 9 anos. Vamos lá! Para quem não sabe, né, eu sou australiano, sou nativo de Sydney e a gente é um povo amigável, primeiro. Só que o povo brasileiro vai além. E uma coisa que eu amo muito é a atitude dos brasileiros em relação a isso. Você vive uma vez, tipo, vale a pena fazer amizade e tudo mais. Eu amo o jeito caloroso dos brasileiros. Muitos gringos falam sobre isso, mas o que é que eu quero dizer? Você vai na fila de uma balada, você faz amizade. A melhor coisa aconteceu comigo aqui em Sydney mesmo, eu fui ver um amigo no apartamento dele. Ele acabou, tipo, ele nem tava em, acabou sendo que ele nem tava em casa. Então, tipo, lá na porta do prédio, eu conheci uns dois brazucas, fomos para casa deles, fizemos churrasco, tomamos umas cervejas. Aí isso é o povo brasileiro que a gente quer, sabe? É, você faz amizade rapidinho, é isso que eu amo como um gringo, né? Que aqui em Sydney, principalmente, tipo, você espera um pouquinho mais. Você faz amizade, mas não é nesse nível de ter brasileiros ligando para você naquele mesmo dia, contando a vida, tipo, a história de vida, tudo mais. Eu pessoalmente gosto, né? A vida é curta, então tem que aproveitar. Eu sou a favor disso, né? Eu gosto de falar muito, então eu amo o jeito amigável dos brasileiros primeiro. O que eu acho bem interessante é esse negócio de pagar a conta depois nos botecos do Brasil e nas baladas. Eu acho bem estranho, porque aqui na Austrália a gente tem aquele tipo auto. Como é que fala? Aquelas máquinas nos coles, nos supermercados, onde você mesmo paga, se serve. Aí, mas ao mesmo tempo, eu acho que nunca ia rolar isso numa balada. A Austrália não mete o louco, fica bebaço, né? Vocês que ficam se beijando, se abraçando, o jeito legal, australiano bebe demais, né? Briga, tudo mais, mete o louco. Então, a ideia de pagar a conta primeiro, depois, tipo, fica muito estranho para mim, sabe? Então, eu acho estranho no Brasil, onde a galera fala, ah, cuida com o teu bolso, fica de olho ao teu redor sempre. Nas baladas você paga sempre depois. E eu achei isso bem estranho, que aqui nunca. Eu acho que eu mesmo na Austrália, eu não ia confiar, assim, de deixar até o final. Sempre paga bebida antes, aí se aproveita. Então acho estranho isso no Brasil, como vocês pagam no final da noite. Mas acho que é para a galera nem ficar sabendo da conta e depois vai aquela, leva aquela facada, ó, estilo Rita. É isso? Então, o que que vocês acham, né, meu? Estranha, né? Não confia, mas paga a conta depois. Eu acho, pelo menos. Mais uma incoerência dos brasileiros, mas também na nossa parte. É um negócio de, tipo, o brasileiro é o pioneiro da farofagem, né? Faz farofa em qualquer lugar, supermercado, passa um dia no shopping, leva a família toda pra praia, faz mó farofa, né? Gosta de farofar, é orgulhoso disso. Mas ao mesmo tempo tem que comer pizza com garfo e faca, né? Bem chique. É meio incoerente assim, o povo farofeiro comendo pizza com garfo e faca, enquanto aqui na Austrália a gente não é tão farofeiro, mas comer pizza com garfo e faca é meio estranho. Então é isso, é incoerente da nossa parte e de vocês também, né? Aquela tipo, aquela farofagem, mas também um cara veio aqui esses dias, um amigo nosso, pediu desculpas por comer pizza com a mão, achei. Véi, você tá em casa, é uma diferença cultural, né? Uma coisa que me incomodou muito, mas eu tive que me acostumar, era o negócio de ambulante e flanelinha. Eu lembro, só para vocês terem noção, quando eu cheguei no Rio, primeiro dia, tava lá no carro com meu amigo e um ambulante deixou um chocolate em cima do carro.
E eu pensei, nossa, que cara, na minha inocência, eu pensei, nossa, que cara, gente, pô, meu primeiro dia, como é que ele sabia? Nos deu um chocolate. E eu peguei o meu amigo, não, devolva, devolva mesmo. Então, eu lembro no Brasil, a galera nem faz nada, esses flanelinhas, tudo mais, eles, ah, vou proteger seu carro e nada. E realmente não tem isso aqui. Era muito difícil para mim, eu acho. Deve ser um saco para todo mundo, né? Mas com certeza é tenso, né? R$ 1 no trem, não para. Mas é assim. Cada país tem os seus negócios, né? Uma coisa que é sensacional é a cultura de praia no Brasil. Vocês vão lá, tem cadeira de sol, Lula. Você paga alguém, tipo, pra fazer tudo, Lula, cervejinha. Eu não sei por que eles têm isso na Austrália. Muita gente fala, ah, mas as praias vão ficar sujas. Eu não concordo. Com bom gerenciamento, não vai ter nada dessa sujeira. Tem lixeira, tudo. Eu não sei por que, como. Eu não sei por que não temos isso na Austrália. Realmente, aqui, tipo, passou uma hora, tô de boa. Mas se eu tivesse uma cadeira de sol, tudo mais, cervejinha, acho que eu ficaria mais tempo. E deve ter aqui. Acho que eles vão fazer algumas praias no futuro. Quem me dera, espero, né? Uma coisa que eu zoava no começo, há anos, era o negócio de levar a pessoa para a porta antes de ir embora. Então eu achava engraçado, às vezes eu ia sair numa boa, a pessoa, não, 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 deixa eu te levar, preciso te levar. Uma superstição, né? Superstição? Superstição. Uma superstição, né? A superstition em inglês. E sinceramente eu zoava no começo, que ficava, oh, não posso sair sem você me levar à porta. Mas depois eu percebi que comecei a pegar gosto. Eu comecei a gostar muito. Eu lembro que eu ia para casa dos meus amigos gringos, aí eles, ó, oh, tchau. Obrigado por ter vindo. Aí eu, você não vai me levar para a porta? Vou sair sozinho então? Então eu sinto falta disso. É uma coisa que eu gosto muito. E eu faço isso direto, né? Eu acho educado, é legal. É uma coisa legal levar a pessoa para a porta. Mas uma coisa, convivi muito com brasileiro e quando eu comecei a andar com vocês, esse negócio de usar o WhatsApp e mandar áudio, né? Me dava uma raiva. Ficava, véi, como assim? Minutos de áudio explicando, falando nada, nada com nada. Oh, assim, assim, assado. Ficava, oh, né? Ficava irritado. Mas depois eu comecei a pegar gosto, né? Porque só digitar não captura a emoção, né? Você tá empolgado, você tá estressado. Você tem que mandar aquele áudio, né? E eu amo, mas também tem aquelas pessoas que abusam, né? Que mandam minutos de áudio, fica. Ainda bem que eles inventaram aquele negócio de. Como é que se fala? Deixa mais De rápido? acelerar. De acelerar? Ainda bem. Mas agora, quando eu mando áudios para os meus amigos gringos, eles se estranham um pouco. Eles digitam, mas não tem aquele mesmo calor de amizade, aquele mesmo grau, eu acho. Então, até por causa de mim, meus amigos gringos começaram a mandar áudios, que eu acho mais sociável, mais gostoso, sente mais a vibe da pessoa. Então, podem mandar áudios e, por favor, WhatsApp, melhor coisa da vida, gemidão do WhatsApp, tudo mais. Aquele senhor lá com um negócio bem grande. Aí eu mandava direto, né? O cara no WhatsApp, você sabe do que eu tô falando, eu amava. E até hoje em dia eu amo os memes do WhatsApp. Sensacional, mudou minha vida. Só pra vocês terem noção, quando eu tava no Brasil, carente, às vezes, sozinho, eu mandava meme, gemidão do WhatsApp para as pessoas e ficava chorando de rir sozinho. E isso me salvou. Então, obrigado a vocês. Com certeza, os melhores memes são do Brasil, né? Vocês são demais. Parece que tem um povo que trabalha só com isso, só com meme. Rola um evento, o povo já tá lá fazendo 1.000 memes. Mas eu gosto. E falando nisso, o Brasil teve que ter um museu só para as risadas brasileiras. Então, quando eu comecei há 9 anos, era ainda a época de hué, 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 uach, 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 uá, uá, uá. Eu lembro que eu vi um amigo escrevendo isso para mim, né? Eu fiquei, véi, qual palavra é essa? Desculpa, tô só aprendendo. O que vocês estão falando, né? Eu viajei. Aí depois virou kkk. Eu lembro quando uma menina mandou um kkk para mim, aí eu fiquei. Você só precisava falar ok uma vez. Você não precisava mandar uma frase de kkk. E eu lembro que eu comecei a usar, mas agora eu não consigo ficar sem. Quando mandou haha, parece que falta emoção. Mas aquela kkkk é a melhor coisa. Às vezes eu até falo, né? Eu faço uma piada kkkk, que realmente é a melhor coisa. E de onde veio kkk?
E, nossa, demais. Porque tem outra conotação na língua inglesa, né? Vocês sabem? Então, as risadas brasileiras, por favor, obrigado por terem entrado na minha vida. Canta! Canta! Canta, fica vermelha agora! Vamos falar agora de doces e comidinha. O brasileiro parece que pega uma comida de outro país e toma bomba. Coloca bomba na comida. Tipo, cachorro quente, tem tudo nesse negócio grandão. Eu acho legal assim que depois de um rolê no Brasil, vocês não vão pro Mac, vocês vão pra pegar um dogão, né? Estilo Osasco, né? Com purê e tudo mais, dependendo da região. E vocês colocam demais. É louco. É louco, sorveteria também. Enquanto aqui na Austrália o negócio é Macas, né? Mac, que a gente fala que é mais baratinho. E é isso, tipo, as comidas vocês enchem de coisa, é. Oh. Eu não sei como tem tanta gente magra no Brasil, eu não posso falar, né? Porque, porra, os doces são bem doces, né? Vocês são bem formiguinhos e vocês têm, como falamos em inglês, a sweet tooth, um dente doce, falamos. Mozão, por exemplo, ela ama coisa doce. E quando os pais dela, os meus sogros, vieram para cá, eles trouxeram doces do Brasil, meus pais não aguentaram, né? Muito doce para eles. I'm not even sorry. E finalmente, eu acho estranho assim que a galera, em geral, dependendo da região, posso estar errado, não usa chaleira elétrica nem máquina de lavar louça. Eu acho isso tenso porque dá um estresse para mim, dá tanto trabalho, parece das antigas ter que lavar a mão. Ah, eu não sei, lava louça à mão, né? Sim, e tem tantas casas aqui em Sydney, o povo nem usa máquina de lavar louça. Eu fiquei. Fico assim, evita estresse, tudo mais, que mozão briga comigo quando eu não lavo do jeito que ela gosta, daquele jeito brasileiro. Aí eu fico, oh, ah, mas fazer o quê? Chalé elétrico, principalmente no sul, vocês tomam chimas direto e a galera faz no fogão. Isso pra gente é tipo estilo de vovô. Então é bem diferente, mas eu não sei, é tradição, não sei. É isso, então. É, como vocês podem ver, seguimos, eu sou apaixonado pelo Brasil. Eu só falei algumas coisas que eu gostei, que me chocaram, que me surpreenderam. Algumas coisas diferentes, porque muitos gringos falam a mesma coisa sobre povo caloroso. Isso é verdade, sempre, mas eu queria, agregar mais, acrescentar mais sobre a cultura. Então, espero que vocês tenham gostado, né? Australiano raiz aqui. E é isso. Não se esqueçam de dar um like, se inscrever no canal e comentar aqui embaixo. Valeu!